The light will shine in your face. The hands to the sky. Então nós temos a agradecer a Cresol por essa preocupação com as pessoas que ela vem mudando. E o evento, ele foi maravilhoso. Ele teve uma grande valia em conhecimento, na proporção do sistema para os novos colaboradores. Nós temos uma equipe jovem, então é de grande importância reunir todo o pessoal, saber quão grande é o sistema que nós participamos. A Cresol, de fato, é uma cooperativa que se preocupa com os colaboradores e esse momento, de fato, mostra também essa preocupação, incentivo e valorização dos colaboradores. É um momento muito importante para a integração dos colaboradores, né, trocar experiências de diversas regiões do Brasil. Então é um momento assim que todos os colaboradores esperam na Cresol, né, e de grande valia com certeza. Em nome da Cresol Confederação, nós queremos parabenizar a Cresol Bazar por essa maravilhosa iniciativa, reunindo um número extraordinário de colaboradores, de diretores e conselheiros para poder celebrar esse momento importante na vida do sistema. Me chamou muito a atenção o tema que aqui foi proposto. Seja mais forte do que a sua maior desculpa. Nós entendemos que esse é um momento muito rico que o sistema Cresol vive, então em nome da nossa Cresol Confederação, parabenizar pela iniciativa. É um orgulho para nós da Cresol, que estamos dirigindo este grande sistema, fazer uma convenção com mais de 900 pessoas, 900 colaboradores, dirigentes, mas acima de tudo é um momento de integração, de nós comemorarmos as grandes conquistas que nós já vivemos e conquistamos durante este ano de 2018, mas acima de tudo é passar esses momentos de confraternização, conhecendo novas pessoas, novas realidades e saber que com isso, com certeza, nós vamos chegar numa grande comemoração no final do nosso exercício. Eu acho que a gente atingiu o objetivo, que é de fato trazer as pessoas da Cresol, motivá-las, e deu para sentir essa sensação de pertencimento, de família à Cresol. Então assim, é algo fantástico, algo que nos movimenta, nos dá força, nos dá energia para esse arrancadão final, para esses últimos dois meses que temos do ano. E principalmente as pessoas aqui estão muito animadas, muito envolvidas, e elas de fato estão com o espírito Cresol, que eu acho que essa era a grande objetivo que a gente queria trazer com eles. E além da participação do Denilson, da Renata, que tiveram aqui conosco também, dando um upgrade na nossa relação, então isso é fantástico. Estamos todos felizes e animados, e a Cresol está no caminho correto, trazendo as pessoas, valorizando elas, estimulando elas a abraçar essa causa Cresol e principalmente sentir ela como uma família e trabalhar com o coração, com o prazer e com a alegria. E a gente sente isso com cada pessoa que a gente cumprimenta, com cada pessoa que a gente conversa. Então, o evento foi um show, foi fantástico e vida longa a Cresol. Todos aqui reunidos com o mesmo time, jogando pelo mesmo objetivo, todo mundo querendo sucesso. Quem quer sucesso, grita! Bass drum.